Isso já aconteceu com você quando você tá indo pra escola? Pessoas, quando vai pra escola e perde o ônibus, check! Bora pra escola! Ah, eu tô atrasado! O ônibus! Ai, meu Deus, o ônibus! A porta que não abre também. Ficar em casa agora. Eu não vou deixar. Opa, então vou pra escola agora. Pra escola agora. Pra escola agora. Se não tem ônibus, vai de bicicleta. Vai de bicicleta mesmo.